Um rapaz que ele comentou no nosso vídeo, disse que a CB300 dele, ele tem uma CB300 2015, CB300R. 2015. Disse que ela funcionando, Saiu até esse. disse que ela funcionando parada, disse que não faz nada. Quando anda faz um barulho no motor. E aí, o que é que pode ser? É só deixar parada. Meu irmão, pode ser o seguinte, bicho, pode ser... Tanto da coisa e pode não ser nada. Às vezes pode ser caixa de marcha, né? Vê, porque ela parada, o motor em funcionamento sem pegar peso, não apresenta barulho. É quando sai na motocicleta, apresenta o barulho. Então pode ser o quê? Ou o rolamento da caixa, né? Ou algum rolamento ali que quando pega o peso ela faz o barulho. Ou às vezes algum rolamento ali da embreagem. A embreagem pode estar pegando em algum lugar. Eu tenho que dar uma verificada direitinho aí. Mas pode ser o rolamento da embreagem, né? Aquele que fica por trás da embreagem. Ou pode ser caixa de marcha, engrenagem, alguma coisa aí. É estranho, eu nunca vi não. Eu já vi ela vazar óleo sem que a cabeçota. Agora esse barulho aí nunca peguei não. Mas é bom dar uma verificadazinha aí direitinho, né? É isso.